Neste mês de prevenção ao suicídio, eu decidi fazer uma entrevista com a psicóloga no Instituto Federal de São Paulo, Campo Suzano, para entender mais sobre o assunto. E está aqui do meu lado a Marcele. Tudo bem, Marcele? Tudo bem, Gabriela? E eu vou te fazer algumas perguntas e espero que você esteja disposta a responder todas, tá Tô bom? sim. E você sabe me dizer qual que é a função do psicólogo educacional no Instituto Federal? Bom, o psicólogo no Instituto, ele atua numa vertente multiprofissional. Então, nós fazemos parte, né? Nós compomos uma equipe que é o sócio-pedagógico, onde a gente contempla assistente social, pedagogos, técnicos em assuntos educacionais, intérprete de Libras, tradutor e intérprete de Libras, né? E outros profissionais, né, que podem variar de acordo com o campus. Basicamente, a função da equipe é estar atenta, né, aos aspectos psicossociais, emocionais, socioeconômicos dos alunos. A gente faz a condução, né, do programa de assistência estudantil. Além disso, a equipe participa de reuniões de pais, reuniões no conselho de classe, reuniões diárias, enfim. Mas de uma forma assim mais exclusiva do psicólogo, a função é realizar alguns atendimentos pontuais, né? Perceber ali algum aluno com alguma dificuldade emocional que possa estar atrapalhando o seu processo de ensino-aprendizagem. Ajudar nesse sentido, né? Fazendo entrevistas, orientação para o estudo, orientação profissional, alguns encaminhamentos que são necessários às vezes. É basicamente isso o trabalho. Sim, é bem interessante, né? E de que forma você acha que a escola pode ajudar na motivação do aluno do Instituto Federal? Tá. A gente ajuda, né? Na motivação, mas também a gente pretende sempre tá desenvolvendo atitudes, atividades de formação integral do aluno. Então o objetivo da equipe, né, do sócio-pedagógico é justamente esse, é valorizar a permanência do aluno aqui na escola, incentivar, combater a evasão. Então, todos esses aspectos, né, para tentar manter o aluno concluinte, né, não evadido. Sim, acho que é muito interessante e fundamental esse papel, né? Porque se o instituto ele precisa dos alunos, então acho que a saúde, não só física, mas emocional, todos os tipos de saúde existentes deveriam ser cuidados, né? E assim, você poderia me dizer quais também são as demandas de alunos assim procuradas e geralmente são por motivos familiares? Olha, nos meus atendimentos, o que eu tenho percebido é que os alunos chegam bastante de forma espontânea, outras vezes encaminhados por professores ou outros profissionais da equipe, e eles acabam apresentando, às vezes, dificuldades em conciliar os estudos, às vezes por falta de tempo, às vezes por um cansaço. Então, o que a gente desenvolve nesses atendimentos é uma orientação mesmo, né? Para estudo, observa se não tem alguma dificuldade para além daquilo que a gente considera como normal, né? De um estudante. E se houver algum motivo camuflado, algum motivo que a gente considera importante, a gente vai estar fazendo um encaminhamento para outros profissionais, passando para a equipe, né, para os demais componentes da equipe, como, por exemplo, pedagogo, assistente social. Além disso, a gente pode fazer também algum tipo de encaminhamento médico ou para outro psicólogo, né, para fazer um trabalho mais aprofundado, mais clínico, né? E é nesse sentido a nossa ajuda. E, assim, qual que é o objetivo da campanha do Setembro Amarelo? Quais coisas você acha que pode contribuir para que isso venha a diminuir? Tá. A campanha Setembro Amarelo é uma campanha do Centro de Valorização à Vida, o CVV. Começou em 2015, eles institucionalizaram o mês de setembro
como um mês de diálogo, de conscientização a respeito da temática do suicídio. No mundo inteiro, a cada 40 segundos, uma pessoa comete suicídio no mundo. E aqui, justamente no Brasil, tem a quarta maior causa de morte de jovens é o suicídio. Então, é um assunto que precisa ser discutido, que precisa ser trazido à tona. Então, o objetivo da campanha do CVV é esse, é trazer para o diálogo, trazer à luz essa discussão que muitas vezes acaba se tornando um tabu. As pessoas não querem falar sobre isso com medo de desencadear uma vontade no outro, ou uma coragem no outro, né, de cometer um suicídio. Então, por causa disso, as pessoas não comentam, a mídia costuma não divulgar também os dados com tanta fidelidade, né, justamente com esse medo de falar sobre o assunto. Mas a campanha tem demonstrado que é importante sim falar sobre esse tema, não só no mês de setembro, né? Durante todo o ano, a qualquer momento, a gente tem que discutir isso, até porque nós precisamos estar cientes de que isso acontece, de que isso é normal, né? Pode acontecer em qualquer lugar, independente da idade, da classe social, do sexo da pessoa. Acontece. Então, quanto mais a gente tiver preparado, elucidado, esclarecido, sem preconceito, sem discriminação, melhor será para a gente identificar fatores, de um comportamento suicida para poder oferecer uma ajuda. Sim, e como que você acha que as pessoas podem ajudar nessa tal prevenção, né? Porque assim, eu posso ter um amigo que tem vontade de se suicidar. Como que eu posso estar ajudando ele? Ou até mesmo como eu posso identificar? A ajuda acontece da seguinte forma: você identificando, né, pequenos sinais. Tem um mito de que quem quer suicidar faz calado, não conta para ninguém, simplesmente acontece, né? Mas esse mito precisa ser questionado, porque antes de uma pessoa efetivamente concluir o suicídio, muito provavelmente ela já fez algumas tentativas antes e já deu alguns sinais de que estava prestes a acontecer. Então, pessoas próximas, como amigo, familiares, pessoal da escola, professores, às vezes até a tia da cantina, podem observar sim um comportamento diferenciado e se atentar para isso. Por exemplo, uma questão muito comum, o isolamento. A pessoa deixa de fazer algumas atividades sociais que antes ela fazia. Uma fala recorrente, né, de assuntos mórbidos, né, uma vontade, ela começa a expressar essa vontade que ela tem de se matar com desenhos ou com escritas, né, falas muitas vezes de que ah, eu não valho nada, ah, eu não sirvo para nada, seria melhor se eu não tivesse aqui. Umas falas assim, que demonstram, né, uma falta de pertencimento naquele lugar. E claro que o que eu estou falando não são fatores assim isolados, né? É preciso você estar atento a tudo, né? Então vai juntando aqui as pecinhas, vê que a pessoa está diferente, né? Está um pouco desajustada no meio, é um motivo sim de preocupação. E aí a melhor forma de oferecer ajuda, e eu quero deixar isso bem claro, é você se colocar disponível, né? Para a pessoa que passa essa dificuldade. Então esteja perto, não tente resolver o problema você sozinho, tá? Isso é muito importante. Não tente apresentar alternativas ou saídas imediatas. Não, você tem que fazer isso. Não, escute primeiro o que essa pessoa tem a dizer, né? Geralmente a pessoa tem uma história de uma situação conflitante. Então escute essa história, esteja ali para ouvir, e depois ajude essa pessoa a se dirigir a um profissional. Tá? Nós temos nos institutos federais psicólogos, mas nós também podemos ter ajuda profissional em outros lugares, né? Então, se proponha a ajudar essa pessoa a procurar um profissional, né? Não, vamos ligar, vamos marcar, eu vou te acompanho até uma consulta, ou então ligue para o CVV.
Então, se a pessoa tiver dificuldade, você mesmo entra em contato e peça ajuda em nome da pessoa, como que você pode estar ajudando. Nunca faça isso de uma maneira descontrolada, descompensada, né? Então, assim, saiba que você não está ali para resolver a situação. Saiba que você está ali para se propor ajudar. Então, como que é essa ajuda? Primeiro ouvir e depois indicar, levar a pessoa, ajudar a pessoa a estar procurando ajuda profissional. E mantém contatos, mantém aberto, vai mandando mensagem, como é que tá tudo bem e tal, tentando fazer um monitoramento. Sim, e assim, você citando vários fatores, né, que são evidentes na vida de uma pessoa, na vida cotidiana, você acha que a família, ela influencia em tais atos ou não? Tá. A família, na verdade, é uma fonte de apoio, né, para essa questão, porque a família, como as outras pessoas, eles devem estar mais atentos, né? A família deve promover um diálogo em casa, uma acessibilidade, né, entre pais e filhos, irmãos e tia e vó, um acesso, né, mais facilitado, para perceber quando a pessoa começa a dar os primeiros sinais, né, que seria o isolamento, essas falas autodepreciativas, né, essa sensação de não pertencimento. Muitos pais acabam considerando a adolescência uma fase crítica, né, onde o adolescente, tentando buscar sua independência, acaba se isolando da família. Então, o pai e a mãe pode considerar, só um ato de rebeldia, vou deixar para lá, isso passa, mas é preciso estar atento aos sinais, quando isso se tornar um pouco mais sério, um pouco mais grave, né? Ou isso não, isso se tornar um fator preocupante. O que vai determinar se um comportamento é preocupante ou não, além da frequência, da persistência, é a mudança brusca, né? Se a pessoa mudou bruscamente seu jeito, né, de se portar na família, é algo para se ficar atento, né, para a família se aproximar mais e tentar tomar atitudes. Sim, e assim, como você acabou de citar também, foi dito algumas fases graves, né? E você acha que tem pessoas que se cortam por conta de querer se matar, ou até por conta da depressão também. Mas você acha o que leva uma pessoa a se automutilar? Tá. Primeiro a gente vai deixar bem claro de que para cometer o suicídio a pessoa não precisa estar em depressão, propriamente dito. O que que acontece? 90% dos casos de suicídio, a pessoa tinha sim um transtorno mental, tinha um transtorno psiquiátrico. Mas isso, o transtorno psiquiátrico em si, ele não é causa para suicídio. Você entende que as pessoas sem o transtorno podem também cometer um suicídio. E a questão da automutilação, ele pode não estar implicado com suicídio. A automutilação é um fenômeno onde a pessoa se machuca, se agride, se bate, se queima, se corta, mas nem sempre com a intenção de se suicidar. Muitas vezes esse comportamento destrutivo, ele acaba sendo uma resposta frente a algum sentimento onde insuportável, que a pessoa não soube lidar ou não teve assim ferramentas para lidar, por exemplo, com uma raiva, com uma frustração, uma decepção com alguma pessoa ou com alguma situação, e a pessoa encontra equivocadamente uma saída se machucando, se flagelando, né, se automutilando. Não quer dizer que quem comete esses atos de automutilação, esses atos destrutivos, ela tem um transtorno mental. Também não quer dizer que a automutilação é o início de um suicídio. São coisas distintas, coisas separadas. Mais uma vez, cabe aí a ajuda dos pais, dos familiares, dos professores, quando percebem esse tipo de comportamento destrutivo
ou até mesmo comportamentos perigosos, né? Por exemplo, abuso de álcool e outras drogas, excesso de velocidade para dirigir ou para, né, esportes radicais, esportes assim muito perigosos, quando a pessoa se lança nesses perigos sem proteção, né? Ou até o mesmo sexo inseguro. São comportamentos destrutivos, assim como a automutilação. São maneiras que a pessoa encontra de extravasar, né? de externalizar seus sentimentos de uma forma não saudável. Então, todos esses sinais são sinais para a gente estar se aproximando e vendo se tem alguma coisa errada que está acontecendo, se a gente pode estar oferecendo outro tipo de ajuda, às vezes uma ajuda profissional, às vezes uma ajuda de amigo, às vezes uma ajuda familiar, às vezes uma ajuda espiritual, enfim. E assim, qual relação acho que você acha, né, que a baixa autoestima tem com o suicídio? Tá. O suicídio, ele tem causas multifatoriais, né? Não existe uma causa determinante para o suicídio. A autoestima baixa, ela pode enfraquecer o eu, né? De certa forma. Quando nós somos seres sociais, emotivos, né? Quando uma pessoa degrada a outra, ou humilha, né? Ou rebaixa, essa pessoa que sofre essas agressões, ela pode se sentir assim, desvalorizada, né? Com uma sensação de despertencimento àquele meio, pode ser na família ou na escola, se sentir um pouco deslocada e aí, por causa dessa fragilidade, acabar assim, se envolvendo com situações mais perigosas ou então comportamentos assim, não tão saudáveis. Mas a relação direta da baixa autoestima com suicídio não está comprovada, vamos dizer assim. Mas é uma questão preocupante, sim, né? Não é porque uma pessoa se tem uma autoestima muito baixa, né? Que ela se valoriza menos, que ela está disposta ou que ela vai cometer um suicídio. Mas, ao mesmo tempo, é um sinal de alerta, né? Então, atitudes que valorizem a pessoa, né? Amigos, família, que motivem, né, essa pessoa a encontrar sentido para a vida, ajudam a aumentar a autoestima e, consequentemente, a ter uma melhor saúde mental. Muito obrigada por você dispor esse tempo, né, para tirar algumas dúvidas e quebrar alguns tabus, né, que são colocados. E, assim, foi muito interessante. Muito obrigada mesmo. E você que está assistindo, não se esqueça que o suicídio, ele não acontece só em setembro, mas ele acontece em todos os períodos do ano. Então, a gente precisa sempre sim cuidar, falar. E se você gostou, compartilhe, curta e mostre para alguém que está precisando de alguma ajuda ou algo assim. Obrigada pela atenção, gente.